No dia 16 de novembro do ano passado, 2022, um avião militar de transporte turbo-hélice quadrimotor, denominado Atlas, havia terminado seu exercício de treinamento de aproximação em Newcastle, na Inglaterra, e estavam manobrando, conforme as orientações da torre de controle, para iniciar a viagem em direção a Humberside. Justamente após fazerem uma curva à esquerda, um dos tripulantes da cabine alertou os colegas sobre a presença de um drone logo à frente e à direita do nariz do avião. O objeto, que viajava em alta velocidade, passou a apenas alguns centímetros da asa, não dando tempo para a tripulação reagir. Eles, inclusive, acreditam que, se não estivessem fazendo uma curva e sim seguindo em frente, talvez uma colisão seria inevitável. A AirProx, que é o Conselho de Segurança da Aviação do Reino Unido, gerou um relatório do incidente que acabou vazando ao público. O OVNI, segundo o relatório, foi descrito pela tripulação como discoidal, de cor escura e com um centro oco, como uma rosquinha, medindo pouco menos de 1 metro. O relatório ainda trata o objeto como sendo um drone. Porém, a altura e a velocidade parecem incompatíveis com as possibilidades imaginadas para a explicação deste quase acidente. O fato é que hoje em dia existem muitos drones, tanto civis como militares, e é natural que países inimigos utilizem-se desta tecnologia para espionar outras nações. Porém, muito do que se relata, principalmente no meio militar, parece indicar algo com tecnologia superior à humana. Quando é humano, normalmente torna-se muito óbvio este fato, como no caso do balão chinês, que foi abatido por um avião dos Estados Unidos recentemente. Nas imagens do abate do balão espião chinês, é possível ver uma esfera branca voando vagarosamente no céu, e os caças se aproximam e o destroem com muita facilidade. Isso nos traz uma questão importante. Sua explicação para o fenômeno OVNI, como muitos negadores da ufologia sugerem, é tecnologia inimiga de China e Rússia. Por que usam balões? Se eles, segundo estas pessoas, têm drones ultramodernos que nenhum caça consegue abater, por que usarem balões? Bem, a resposta pode ser simples, porque os OVNIs provavelmente não são tecnologia humana. Neste incidente do OVNI em formato de rosquinha, seria mesmo o caso de um drone militar inimigo? Um aparelho como este ficaria voando perto do tráfego aéreo militar, correndo o risco de colidir com uma aeronave e ser capturado pelo país inimigo? Tudo parece muito estranho. Mas e para você? O que que você acha? Neste caso, é uma nave de origem alienígena ou pode ter uma explicação mais terrena? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro, se puder, clicando em seja membro e me siga lá no Instagram.